E estamos de volta e hoje eu tenho uma dica que vai deixar você muito mais conectado com o mundo. TIM Casa Internet, a internet banda larga da TIM feita para sua casa. Com TIM Casa Internet você acessa as suas redes sociais, faz pesquisas e assiste filmes e séries com muito mais velocidade. E o melhor, não precisa de instalação. Plugou, navegou. Aproveita a oferta especial de 4 mega por R$ 119,90 mensais. É isso mesmo, são 4 mega de velocidade por apenas R$ 119,90. Aproveite, contrate TIM Casa Internet ligando para 0800-888-5959 ou acesse tim.com.br/casa-internet. TIM, evoluir é fazer diferente. 11 horas e 34 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da Convidada, você acorda cedo, vai pegar o ônibus. Aí você vai pro trabalho. Aí no meio do caminho, o motorista para no sinal e tu vê uma fumaça subindo. Aí tu diz assim, meu Deus, é um carro que tá pegando fogo aqui do lado? O que que tá acontecendo aqui? É o ônibus. Ele começa a soltar uma fumaça preta, o motorista levanta lá, vira pra você assim, né? E diz, pessoal, sai todo mundo! Tá pegando fogo o ônibus. É uma cena de filme? Não! Aconteceu com um ônibus da empresa Global Green. A linha 677 pegou fogo na manhã desta quarta-feira, no momento que trafegava ali pela Avenida Silves, no bairro Cachoeirinha, na zona sul de Manaus. Segundo a assessoria do Sindicato das Empresas de Transporte de Passageiros do Amazonas, o motorista informou que o motor parou e em seguida começou a sair fumaça. E ao perceber o princípio de incêndio, o condutor parou o veículo e gentilmente solicitou que todos os passageiros desembarcassem. As chamas tomaram conta de todo o carro, que teve perda total. 5 mil litros de água foram usados para conter as chamas. Graças a Deus, né? Nenhum passageiro ficou ferido. E uma perícia da empresa vai dizer quais foram os reais motivos do incêndio. Pane no motor, meu filho. Foi pane. O ônibus estava em pane. Deu PT o carro, foi fogo para tudo quanto é lá, você tá vendo aí. Entendeu? A gente reacende aquela discussão. As condições que esses carros trafegam aí nas nossas vias. Os trabalhadores, os motoristas pleiteiam isso durante as manifestações. Condições do carro, condições do veículo. Porque, olha, é responsabilidade do condutor andar num veículo, num carro, com condições. Se tiver com o pneu careca, tem que dizer, olha, o pneu tá careca, eu não posso trazer risco, nem pra mim, nem pros passageiros, né? No sábado, nós trouxemos pra você que tá aí, na sexta-feira, nós trouxemos pra você que tá aí do outro lado, que um carro, olha aí, ó, um Fiesta, pegou fogo, Ford Fiesta, pegou fogo ali na bola da Suframa também. Será que é algum problema ali pela Silves, pela da Suframa? Porque ali do lado da Silves é uma das ruas que trafega ali pela bola da Suframa. Gente, aí a gente vê um carro que também não tinha condições de trafegabilidade. Por isso que ele pegou fogo. Porque não é do nada que aparece um defeito como isso. Só se for defeito de fábrica. Com certeza não deve ser defeito de fábrica, porque é um carro antigo. O condutor já teria percebido antes. A gente está vendo aí, olha o fumaceiro. E olha, isso é de hoje. Olha onde ele tá perto de fios de alta tensão, porque o motorista tem que encostar o carro. Podia ter espalhado esse fogo aí. E esse carro que você está vendo aí é de 2012. É um carro novo. É um carro relativamente novo, mas tem que se saber se ele está com as manutenções em dia, se ele passa por manutenções, né? Tudo isso tem que ser avaliado. E os fios, olha aí, é isso que eu tô trazendo aqui. Olha os fios, os fios de alta tensão pegaram fogo, deve ter dado curto-circuito ali nas residências, algumas casas devem ter ficado sem energia elétrica. Olha só que confusão. Isso aqui é um problema sério. Detran tem que chamar a responsabilidade, a empresa responsável por esse veículo, por esse carro, tá? Porque isso aqui, se é uma pessoa física que tá com o carro pegando fogo, ele é multado. Você não pode trafegar com o carro que causa perigo para as outras pessoas, nem para os outros veículos, nem para os condutores, nem para os passageiros, pedestres. Agora tu imagina, tu pega o ônibus e se tem idoso, se tem velho, tem cadeirante dentro desse ônibus, para sair desse ônibus, foi uma luta, viu? Foi uma correria para sair desse ônibus.
Imagina as pessoas andando aí pela rua, você tá vendo que o carro parou de fazer, não teve tráfego ali, porque qual é o carro que vai passar do lado do ônibus desse pegando fogo? Imagina a correria, imagina só a correria, perda total. Aí eu ia ficar tão feliz, pois é, né? Eu ia ficar tão feliz se alguém que tava nesse ônibus ligasse pra gente agora. 3307-3951, 3307-3952. Você tava nesse ônibus? Liga pra gente pra contar como é que foi. Porque, olha, eu imagino o desespero e a correria. Eu que já peguei ônibus, já peguei muito ônibus. Parava lá no terminal da Constantino Neri pra fazer a integração também. Eu pegava ônibus pra Dedéu. Era um desespero. Eu era da época do Maneco. Tinha Maneco, era da época do Maneco. Você também era, Cristiano Loureiro. Você não fala no meu ouvido como se você tivesse nascido ontem, porque quando eu conheci TV Manaus, você já estava lá, também trabalhando comigo. Então você também era da época do Maneco. Pegava ônibus para ir para o UNED, pegava dois ônibus todo dia. E só eu sei também as condições dos ônibus que a gente pegava naquela época. Então a gente vê o motorista de ônibus pedindo socorro e pedindo ajuda para poder fazer com que a viagem seja tranquila. Fazer com que a viagem com esses passageiros seja segura. E a gente vê um ônibus pegando fogo. E o pessoal indo pro trabalho, voltando, sei lá do que, pagando conta, sei lá o que, foi pagar conta, sei lá onde. É um absurdo isso, viu? Mais uma vez aqui, a gente precisa ver o cuidado que essas empresas precisam ter com seus carros. E saber se eles estão com as manutenções em dia. A gente não pode esquecer que um ônibus, segundo o motorista, quebrou a barra de direção, atropelou uma senhora na parada e matou uma pessoa. O ônibus pode matar pessoas se ele estiver trafegando sem condições e sem as manutenções em dia. Olha aí a situação. Alguém ligou, diretor? Alguém que estava no ônibus? Alguém que estava no ônibus ligou? Ia ser tão bom se alguém ligasse. Tá esperando aqui, viu? Esperando. E olha, tem gente ligando também dizendo que viu a confusão. Não estava lá dentro do ônibus, mas viu a agonia. E a gente está aqui acompanhando quem está do outro lado aí, trazendo essa agonia. Vamos lá, que ainda hoje no nosso programa da comunidade, na ronda policial, quatro homens foram presos suspeitos de fazer uma família reconhecida. Põe a imagem para mim, rapidinho. Eles roubaram porcos! Não satisfeitos em roubar TV, roubar o notebook, roubar celulares, eles roubaram 15 porcos e galinhas caipiras também. Dá para acreditar? E, gente, olha, um dos presos, a polícia conseguiu prender todos, graças a Deus. Olha os porcos roubados. Como foi que eles conseguiram roubar esses porcos, hein? Quem foi que fez isso aí e vai trazer pra gente, diretor? Me diz qual foi o repórter. Qual foi o repórter que fez isso aí pra gente, vai trazer? Eu quero saber como é que eles conseguiram roubar esses porcos. Foi o Valdir Adriano que fez. Valdir Adriano vai contar essa história pra gente. Esse que você tá vendo a imagem agora, esse aí, irmão do Alex. Só pra você lembrar, no ano passado, por volta de setembro, não sei se foi setembro, se foi novembro ou agosto, o diretor vai me lembrar aí direitinho, três jovens desapareceram lá no Grande Vitória. Inclusive, nós mostramos exaustivamente imagens dos três jovens que foram abordados pela última vez, foram vistos pela última vez, sendo abordados por uma viatura da Polícia Militar. Um dos jovens, o Alex, segundo informações, foi aí acusado, né, suspeito de ter uma ordem para matar policial militar. E depois ele sumiu os três. Ninguém achou nem corpo até hoje. Esse aí é irmão dele. A gente vai trazer daqui a pouquinho para você que tá aí do outro lado. Mas você que tá no Ouro Verde, quem tá no Ouro Verde aí, levanta a mão. Quem tá no Ouro Verde aí, levanta a mão. Tô vendo você levantando a mão na sua casa? O Emerson Santos também tá lá, no nosso quadro, na minha casa agora. Ele vai trazer daqui a pouquinho pra gente em definitivo, mas vai trazer pra gente como é que tá a movimentação do Ouro Verde. Oi, Emerson, tudo bem aí? Oi, Márcia, muito bom dia, alô, Dona Aurora, não perca a hora. Sabe onde eu estou? Estou na Zona Leste de Manaus, aqui no bairro do Ouro Verde, porque hoje tem um quadro, hoje é quarta-feira, né? Tem um quadro na minha casa agora, com muitos prêmios da Loja Variedade Salmo 91. Eu estou aqui entre as ruas Americana, Sucupira, Rua Buriti e também a Maxwell. Estou no coração do bairro do Ouro Verde, porque daqui a pouquinho tem um quadro na minha casa agora. Então, alô, vizinhos, daqui a pouco eu estou chegando. Volto contigo aí nos estúdios, Márcia.
O Emerson saiu daqui me prometendo que ia numa banca de peixe, que tem uma banca de peixe no Ouro Verde que vende peixe fresquinho, fresquinho. E ele disse pra mim que ia trazer informações dessa banca de peixe. Eu quero só ver, Emerson. Tô aqui esperando, hein? Tô esperando pra saber informações dessa banca de peixe aí. São 11 horas e 43 minutos. Você que tá do outro lado, liga pra gente. 3307-3951 e 3307-3952. Nosso WhatsApp também tá conectado com você. 994-21-7147. Liga, manda sua denúncia. Faça como os moradores do Alfredo Nascimento. Os moradores do Alfredo Nascimento entraram em contato com a nossa produção por meio do WhatsApp e reclamaram. E eles reclamam da falta de infraestrutura e iluminação. E segundo eles, e a gente viu as imagens no início do programa, a rua nunca teve asfalto. E em dia de chuva, os moradores ficam ilhados. A gente vai acompanhar agora na reportagem de Meixa Piama. Oi, Márcia, eu estou aqui no bairro Alfredo Nascimento. Essa aqui é a Rua Salomão, se é que a gente pode chamar isso aqui de rua. Segundo os moradores, há 11 anos eles não têm asfalto. A rua está assim, intrafegável. Em dias de chuva, segundo os moradores, isso aqui vira uma verdadeira cachoeira. Os moradores decidiram pedir apelo aqui do programa da comunidade, porque eles não aguentam mais viver nessa situação. Eu vou conversar aqui com a Dona Socorro, ela que é uma das moradoras mais antigas aqui do bairro. Ela vai explicar pra gente como é que é a situação. A situação tá difícil, né, Dona Socorro? Com certeza, né, que nós estamos praticamente aqui esquecida, né, porque a gente tá querendo um asfalto aqui, até numa hora de emergência aqui a gente não pode nem contar de entrar um carro, uma ambulância, alguma coisa. Entendeu? Aí a gente está apelando mesmo, pedindo mesmo pela misericórdia mesmo, porque quando chove isso aqui, nem carro, nem moto entra, quer ver carro, né? Olha, como a Dona Socorro havia dito há pouco, a situação aqui é bem complicada, não tem condições de entrar o carro da polícia, uma ambulância, um carro do lixo, porque a rua está intrafegável. Vou conversar aqui com a outra moradora. Tudo bem? Como é que é seu nome? Yolanda. E a senhora mora quanto tempo aqui? Eu moro há quase um ano. Como é que é a situação aqui? É difícil para vocês ir e vir? A senhora trabalha? Trabalha, é muito difícil. A gente sai, suja todos os pés de lama, é muito ruim. Okay. Olha, e falando em sujar o pé de lama, mostra aqui, Valfran. Eu já sujei o meu, ó. Essa é a situação aqui da Rua Salomão, no bairro Alfredo Nascimento, zona norte da capital. Nessa área aqui moram cerca de 50 famílias. Famílias estas que estão nessa situação, em dias de chuva, fica um lamaçal, uma verdadeira cachoeira, não tem limpeza. Aqui falta água, iluminação pública à noite precária. E é com essas imagens que eu encerro essa matéria aqui do bairro Alfredo Nascimento, na zona norte da capital. Márcia, é com você. Obrigada, Meixa Piama. É um absurdo a gente ver isso aí. É um absurdo a gente ver ruas da nossa cidade, pessoas que são pagantes de impostos. E eu falo de imposto, de todo tipo de imposto, inclusive IPTU que eles pagam. E a gente vê o imposto sem reverter esse imposto, esse valor arrecadado para o serviço da comunidade. Olha, a Semif informou que está atuando próximo à área e que vai enviar uma equipe ao local para poder averiguar a situação e para que ela seja atendida juntamente com os trabalhos que estão sendo, realizados no local. Quero ver, né? Eu espero que o mais breve possível, que essas pessoas não podem continuar desse jeito, não. Sem nenhum, nada de infraestrutura. E quando eu pago, quando eu digo, eu falo de IPTU aqui, estou dizendo que é o dinheiro do IPTU que tem que ir pro IPTU que tem que ir para a rua, não. IPTU vai para qualquer coisa, mas vai também para a rua. 11 horas e 47 minutos. É para chamar, é, diretor? Vamos lá, que a gente vai ter entrega do nosso Agora Premiado. Agora Premiado no ar com entrega. Aqui no Tezinho, venha pra cá, meu amor, venha pra cá. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Fala comigo, me dá aqui. Oi, tudo bem, Gabriel? Diz, oi, Gabriel. Oi. Eita, tá desligado o microfone. Oi, testando o microfone, ok, microfone? Liguei agora. Tá cansado, Gabriel? Tá cansado de esperar, né, Gabriel? Tá cansado de esperar? Não quero papo contigo, não, que não sou obrigada a nada. Dineuza, segura aqui pra mim. Tudo bem? Tudo. Tava em casa assistindo o programa. Eu tava em casa assistindo o programa e meu marido tava fazendo almoço, aí eu falei pra ele. Não, para ligar. Tudo, espera. Teu marido que tava fazendo almoço? Meu marido tava fazendo liga almoço. Liga pro Robson. Liga pro Robson pra ver esse depoimento aqui. Liga pro Robson pra ver esse depoimento. Repita devagar, olhando pra aquela câmera. Meu pega marido... aqui. Pera aí, só um minutinho, vai. Olha ali.
Vai, pega aqui ela. Diga o que seu marido tá fazendo. Meu marido tava fazendo almoço. Aprenda com o mestre Robson Teixeira. Como é o nome do seu marido? Túlio. Túlio! Túlio! Você é o mestre, Túlio. Você é o mestre, Túlio. Você é o mestre. Diga, e aí? Ele tava fazendo almoço, aí eu cheguei com ele. Bora ligar? Aí eu, bora pra ver se a gente ganha. Porque eu tava afim de ganhar o prêmio. Aí esse aqui falou, bora mamãe ligar logo, mamãe. Ele falou na hora? Ele só não quer papo comigo, celular, ali, ó. Ele pega o celular, mamãe. Ele tá falei, bora. Aí eu tava bem assistindo lá e falou, vou fazer o almoço. Foi tá, e foi na hora que eu corri, peguei o telefone e liguei. Não adianta, tu vai sair, eu vou chegar mais perto de ti ainda. Não adianta. Eu acho que ele olha pra mim e fala, que é esse monstro, né? Uma coisa enorme perto dele, coitadinho. Tu falou pra mamãe ligar pra cá, pro programa, foi? Tu falou? Tu falou? Que tu falou? Liga, mamãe. Liga, mamãe, diz. Não interessa, o que interessa é que ele falou. Dineuza, obrigada, viu? Obrigada por ter vindo hoje no programa. Olha, mande beijo para Túlio. Túlio. Manda aí. Vou dar um beijo pro meu esposo que tá me assistindo. Mandar um beijo pro esposo que tá assistindo. Pra quem mais quer mandar beijo? Ele tá na recepção. Por que que Túlio não entrou? Ele não quis entrar. Não tem problema, Túlio tá assistindo, Túlio tem meu respeito. Obrigada, Jana. Pode levar, leva pra tua casa, leva. Pode levar pra tua casa. Obrigada, tchau. Tchau, Gabriel. Gabriel, não quer papo, não sou obrigada a nada. Eu vou pôr outra Ed aqui também. Essa é de Neuza. Nunca teve amor. É, não teve amor. Não teve amor entre esse Gabriel e mim. Não teve amor. Ele teve amor de mim para Gabriel, não de Gabriel para mim. Ela é Dineuza. Dineuza. Ela é Dineuza. E você é? Dineuza. Dineuza. Tá ótimo. Chama, diz para todo mundo o que vai ter. Então, gente, daqui a pouquinho, depois do intervalo, nós vamos aprender essa deliciosa moqueca de banana verde, que todo mundo pode fazer em casa, viu? É super saudável e bem fácil de fazer. Então, anota aí, pega o papel, né, Márcia? Que daqui a pouco a gente vai aprender aqui o passo a passo dessa receita, tá bom? Vai ter novidade, Dineuza. Vai. Rapaz, o diretor tá me avisando agora. Vamos pro intervalo que eu quero saber que novidade é essa. Me conta. Daqui a pouquinho. Não, vamos contar. Não conta pra ninguém em casa. Não posso contar nem pra você. Não pode contar nem pra você. Não, tem que saber junto com o público. Vai pro intervalo aí que eu vou tentar tirar. Me conta.